O Centro Internacional de Estudos, Memórias e Pesquisas da Infância, CIEMP, vinculado à Unidade de Gestão de Educação, em parceria com o Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, está realizando um concurso de vídeos de brincadeiras, que tem o objetivo de promover a participação efetiva de crianças e adolescentes por meio de ações que incentivem a prática de brincadeiras e a ocupação dos espaços públicos no município. Trabalhamos a proposta de inserir a natureza e a tecnologia num único lugar. Então, as crianças poderem filmar as suas brincadeiras junto com seus amigos, com seus priminhos, enfim, com as pessoas com quem ela convive todos os dias, é uma forma da gente trabalhar as tecnologias, dizer para elas o que é bacana trabalhar nessas tecnologias, inserir as crianças numa proposta interessante e pedagógica, ao mesmo tempo que nós as estimulamos a pensar sobre a brincadeira e a relevância disso. Esse concurso ele nasceu de uma parceria com o CMDCA. Ele é nosso parceiro, ele incentiva as ações em prol do bom desenvolvimento das crianças e do adolescente no município. Segundo o regulamento, podem participar do concurso brincar.com, o que as crianças narram sobre suas brincadeiras na cidade, crianças de 7 a 12 anos que estudam em escolas municipais e gostam de produzir vídeos e de brincar nos parques, praças ou nas ruas perto de suas casas. Os vídeos podem ter até um minuto de duração e as inscrições podem ser feitas até o dia 30 de outubro. Os links para inscrição, eles foram disponibilizados em todas as escolas da rede. Todos os professores, educadores da rede têm acesso a essa informação. É importante salientar que todas as crianças necessitam da autorização de seus pais responsáveis. Vencedores do concurso receberão um convite, né, para um dia de lazer com um responsável, no qual eles passarão um dia num espaço privilegiado, muito gostoso, terão direito à refeição com esse acompanhante. Diversos são os benefícios de aliar tecnologia através do brincar. É o que explica a Ana Carolina, coordenadora de uma EMEB. O brincar para as crianças ele é muito importante porque desenvolve, né, muitas habilidades cognitivas, habilidades motoras, a atenção, a concentração. E eles podem entrar ali no mundo do faz de conta, né? Eles podem desenvolver a amizade com as outras crianças também. Nossa equipe acompanhou a gravação de um grupo de 3 alunos da EMEB Professora Geralda Bertola Faca, participantes do concurso que estão empolgados em participar desta atividade. Eu achei muito legal, porque antigamente eu não brincava e também eu achei super legal, porque quando eu vim gravar o vídeo eu tinha que vir com o uniforme completo e eu não gostava da calça, eu achava estranha por conta de correr. Eu achei super legal as brincadeiras e correr e fazer novas amizades. Vai ter um concurso de brincadeiras e eu espero que vocês participem também. Fazer o vídeo é muito divertido. Vocês precisam saber como é que é. É muito boa a sensação. Você rir, você brincar. Faz seu vídeo com a sua família, com seus amigos. Vem aqui brincar. Brincar é uma coisa importante na infância. É o que faz uma criança inocente. Eu quero que vocês façam o seu vídeo, que vocês vão ver que é bem legal vocês brincando. Vocês podem fazer com amigos ou sozinho com familiares. Isso é bem legal, vocês brincar e sair um pouco da tecnologia.